Olá, minhas lindonas e meninos também que acompanham o canal. O nosso vídeo de hoje é vídeo de Creepypasta Você! Em especial, né, como vocês podem notar, eu estou aqui com o cabelo, com o meu chapéuzinho de formatura. Tô super empolgada, né, pra poder formar logo, já tô na expectativa. Todo mundo que vai passar pela formatura sempre quer... ao máximo, né? Tudo bem bonitinho, decoradinho. E quando eu peguei o meu convite da formatura, ele veio somente o convite cru, sabe? Só com a foto, a data, a frase, tudo que eu escolhi e tal. Mas veio sem envelope. O envelope, a moça falou que a gente tem que comprar e fazer do jeito que a gente queria. Aí eu fui pro Google, né? Pesquisar pra ver se eu achava convites diferentes, pra poder fazer uma coisa mais elaborada, mais personalizada. E não encontrei tanta opção. Aí eu falei, não, gente, vou ter que bolar um convite bem bacana pra entregar, né, pros meus convidados na formatura. Foi então que eu tive uma ideia muito bacana, que foi reproduzir a beca inteira, com um chapéuzinho também, que vai ser como se fosse uma lembrancinha. E eu gravei tudo pra compartilhar com vocês. Então quem quiser conferir, aprender a fazer um convite super fácil e barato para a formatura, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Para fazer o convite, nós vamos precisar de cola quente, tesoura, lápis, esse cordão encerado dourado, furador de blocos de fichário, régua, papel contact verde, branco e também cartolina preta e EVA preto. Vou começar usando o molde que eu já fiz, né, do convite. E aí você escolhe a medida que for o seu convite e faz o tamanho que você achar melhor, né, para o seu convite e tal. Aí eu risquei o meu molde na cartolina preta, sempre usando a régua para ficar bem certinho. E depois é só recortar, com bastante cuidado para ficar bem retinho também. Feito isso, a gente começa a montá-lo. Dobrei ao meio, né? Assim. E agora eu vou fazer a lateral. Vou dar um piquezinho aqui embaixo, no meio do convite, de um lado do outro, e vamos fazer uma dobra, né, uma orelhinha para dentro. Vou pegar o meu convite, marcar por ele, para fazer outra dobradura. Com a cola quente, a gente aplica nessa dobra e cola o outro lado do papel sobre ela. Vocês vão perceber que sobrou essa rebarba de um lado e do outro. É super simples, só pegar a tesoura e recortá-la para deixar o envelope bem retinho. Feito isso, é só abrir mesmo com a mão e envelope ok. Agora, para fazer a parte do babador da beca, eu vou utilizar papel contact branco. E eu mesma fiz esse molde, é bem simplesinho, como se fosse uma nuvenzinha, né? Só que menorzinho. E a gente faz nesse formato. Assim. Agora é só recortar com bastante paciência as voltinhas. E a parte da faixa, né, do curso, como eu fiz estética e imagem pessoal, o meu foi verde. Eu utilizei papel contact verde e deixei dois quadradinhos. Essa medida assim, ó. Uma faixa. É super simples. Como é contact, ele é autoadesivo. A gente vai colar no envelope, como se fosse a roupa, né? A beca. Faz a faixa na horizontal. E depois a faixa para a vertical. Exatamente como é a beca do seu curso. Agora, para fazer o capelo, né, o chapéuzinho, eu vou usar EVA. Também não tem muito segredo, não. Eu fiz um quadradinho, aproximadamente uns 6 por 6 centímetros. Medi depois com a régua e deu 3 centímetros. E a gente vai fazer a parte que encaixa na cabeça, né, esse círculo. Depois é só vir com a cola quente, aplicar em volta dele todinho e colar sobre o nosso quadradinho. E assim formou o nosso chapéu. Agora, com um furador de fichário, né, de bloco de fichário,
eu fiz um círculo para passar o cordão encerado dourado. Se você não tiver, pode fazer com um lápis, um furinho com a tesoura. Não precisa ser nada muito certinho, que dê para passar a fitinha que você escolher. Fiz também no envelope, do outro lado não, ó, só na frente. Ou pode ser só na parte de trás e não na frente. É só passar o cordão sobre ele, dar um nozinho. E para dar um acabamento mais bonito, eu apliquei a cola quente na parte de dentro do chapéuzinho e colei o nozinho para não ficar aparecendo. Muito fácil de fazer. Agora é só colocar o convite e ficou assim, olha só que lindo! Espero que vocês tenham gostado, né? E aí, curtiram a dica? Eu espero que sim. Lembrando, né, que o convite ficou somente o envelope e o chapéuzinho, né, o capelo, ficou como se fosse uma lembrancinha. Então ficou muito bacana, porque se você não quiser entregar convite pra todo mundo, por exemplo, ah, então uma família que tem 5 pessoas, mas você quer dar lembrancinha pra praticamente todo mundo, você faz um convite pra família inteira, né, extensivo a todo mundo, e faz o chapéuzinho individual pra cada pessoa, pode colocar adesivinho por dentro, escrito lembrança da minha formatura, fica muito legal, vale a pena fazer, porque fica baratíssimo, gente. Eu gastei acho que R$6 para fazer todos os envelopes e todas as lembrancinhas. Fica aí a dica. E pra quem chegou agora no canal e não sabe, a faculdade que eu cursei é Estética e Imagem Pessoal. Eu já fiz vários vídeos aqui no canal falando sobre o assunto, vou deixar aqui abaixo a playlist pra vocês conferirem. E se gostaram, deixe clicar muito, muito em gostei, se inscrever no canal pra conferir mais novidades em primeira mão. Vou deixar todas as fotos no blog, passem por lá pra conferir. E não deixe de me seguir nas redes sociais pra conferir um pouco mais do meu dia a dia, viu? Meus beijinhos, fiquem com Deus. Obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. Tchau!